É palavra de ordem. Essa história de obesidade mórbida, não sei o quê, negativa. Dieta em cima de palma, não tem conversa. É outra coisa, é incrível. Quando eu estive no México, em 1994, eu fui pesquisar sobre palma no sentido de utilizá-la como forragem. E quando eu cheguei lá em Chapingo, um dos pesquisadores chegou: me diga, por favor, como é que vocês usam a palma? Aí eu: perfeitamente. Então, quando é boi, a gente corta ela, os pedaços maiores. Quando é caprino ou ovino, aí a gente corta os pedacinhos menores. Aí eles fazem: e os homens? Aí eu: que homem? Aí ele: os homens. Aí eu digo: que homem? Aí ele: os homens comem a palma como? Aí eu: que palma se come? Até então, a gente não sabia. Aí ele fez: ah, vocês vão ter uma surpresa. Aí nós estávamos no hotel, aí chegou na hora do coffee break, aí eles disseram: abra essa tampa. Aí quando eu abri a tampa, aí tinha palma com salada. Aí eu: o quê? Aí abra essa outra aqui. Aí palma com cuscuz. Aí palma com guisado. Palma. Tinha bem uns 20 pratos com palma. Eu digo: meu Deus, a gente não sabe disso no país. Foi ótimo. Então, todos vocês sabem, quem mexe com palma sabe que ela tem uma babazinha. Aquela baba chama mucílago. No mucílago, há nutrientes importantes, há compostos que revestem a parede do estômago e do intestino da gente, fazendo com que a gente diminua a capacidade de absorver açúcares e gorduras. Portanto, para quem tem tendência a desenvolver colesterol e desenvolver diabetes, Diabetes mellitus tipo 2. não tem coisa melhor, não. Lá no México, eu estive lá numa cidade, agora em 2017, São Luís Potosí, eu falando com o médico, ele disse: olha, é palavra de ordem. Essa história de obesidade mórbida, não sei o quê, negativa. É dieta em cima de palma, não tem conversa. É outra coisa, é incrível.